Dados independentes e confiáveis demonstram que as três maiores empresas de capital aberto brasileiras, Banco do Brasil, Petrobras e Eletrobras, registraram lucros de mais de 28 bilhões no segundo trimestre de 2019. É o maior valor já registrado considerando dados históricos isso prova que gestões éticas, transparentes e profissionais geram excelentes resultados. Olho no olho. Ao que consta, inserindo neste modelo de gestão está o governo de Goiás, hoje sob a batuta de Ronaldo Caiado, plantando sementes para que órgãos do estado, mesmo não sendo do escopo das empresas citadas, Colham frutos semelhantes. É uma boa notícia, nem sempre divulgada com ênfase pela imprensa. Temos o péssimo hábito de vender e comprar pessimismo.